O Superior Tribunal de Justiça julgou prejudicada a análise de habeas corpus em favor do empresário Jacó Barata Filho. Ele foi preso na Operação Ponto Final, acusado de distribuir propinas para políticos do Rio de Janeiro em troca de favores. Vamos ver os detalhes com a repórter Samanta Peçanha. O pedido foi contra a decisão do Tribunal Regional Federal da Segunda Região, que não aceitou, em caráter liminar, a soltura do empresário. Porém, horas depois que o habeas corpus foi recebido pelo STJ, o TRF-2 julgou o mérito do pedido e decidiu manter a prisão preventiva de Jacob, por existir risco à ordem pública e a possibilidade de fuga do réu. Por conta disso, o vice-presidente do STJ, ministro Humberto Martins, destacou que a questão ficou prejudicada. Uma vez que o pedido no STJ era sobre a decisão liminar do TRF2, mas como o tribunal julgou o mérito da questão, o pedido que chegou ao STJ não tem mais validade. Jacob Barata Filho foi preso em 2 de julho deste ano no Aeroporto Tom Jobim, no Rio de Janeiro, ao tentar embarcar para Portugal. A prisão foi efetuada durante a operação Ponto Final, desdobramento da Lava Jato.